Presidente CCT ele afirma que o setor privado se serviço muito com o governo ou de receber qualidade de produto regular. A FUEM participa da Conferência Ministerial Organização Mundial do Comércio, Badalação de Sentolo e Abu Dhabi, segunda, né? Presidente da Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, até tem. Adesão Timor-Leste para a Organização Mundial do Comércio no dar passo importante para Timor-Leste. Também no setor privado se serviço uma casa lutando no governo, na entidade Sira Selo, com essa qualidade de produto nacional Sira. Não em qualquer decisão no mesmo governo Halo, ainda por cima estamos na organização Serné, a tu lo que dalan, para estamos tem que estar em produto Sira e a mercado internacional. Los fácil, onde é los fácil, também está precisa a hadia para barra que relara. É bem desafio também que tem que ser muito, setor privado, é simo, amoto com o governo, e está buca a tu melhor de qualidade de produto Sira, e nós agora está ralo ela, a regula para a minha necessidade de relara, é bem estamos tem que ralo tal e tem o produto Sira mercado internacional. Está muito bem, a WTO, né, lá se facilita e tem a venda, se tem trading, tem comércio, mas vemos as regras, tem que cumprir para o direito do autor, para o direito a ser selo, deve que, mas e as regras, bem, que a tu gere. Portanto, há uma encata que vantagem, vantagem, bota. Cara, aquela coisa, investimento, e também há uma encata custo, e também há uma encata que se é FII member anual, mas bem, investimento, e tal, para longo prazo, para o futuro ser tu irmã e fazer a chance de tu irmã, ela aproveita. É bom, né, que está presente a Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste, ou que resta de Tebes, pela parte do evento histórico, né, do evento histórico, e estará em país, 166 países, né, onde estará essa lara na Congo, é muito fofo, bem-vindo a Tebes de Timor-Leste, como os países Marrocos, bem pela parte. Portanto, ali na tal, é uma única tecnia oportunidade de que a vida tem que preparar. Nessa política, governo, unia, Estado, unia, internação, unia, pela parte da Organizações Mundiais, né, a beira neta, colher ali, para W2, colher para trading, colher para comércio, fila fale para setor privado. Além de neta, presidente CCT Lemos aprecia o governo no estado de Timor-Leste, nem bem mais esforço, uma casa, onde Timor-Leste ele saiu na membro Organização Mundial do Comércio. Então, em Haré, acompanha que está falando a parte, essa membro WTO, essa membro para 166 países, nem bem falando a parte WTO. E tarefa está aqui, vantagem para. E aí, tem que fazer comércio, tem que fazer um sama, e a país serve para a parte membro, né? Pela advocacia, pela comunicação, pela produto, serve para o Sirai da Fama, recelo, exportação e importação. Portanto, a Recata, Timor-Leste, mesmo país de Kik, foi uma que restaura no Kuan 22 anos, bem, e está consegue esforço no Bekehalo, e também, hoje, formalmente, concluiu e tinha condições. Nessa membro e a WTO. A Organização Mundial do Comércio estabelece a Lorunida Fulanzaneiro, Tina Rihun e da Tucia Cianulo Reson Lima, o objetivo do famoso Regra Comércio entre a Nação Sira e a nível global, cabeça e nível global, no promove cooperação na estabilidade e o comércio internacional. Adair Ximenez, GMN.